Mergulhei numa depressão há 8 anos atrás. Comecei a fazer investigação na internet, investigação, e cheguei ao professor Wallace. E então, quando eu comecei a fazer a terapia, comecei a fazer o curso do professor Wallace, foi uma completa maravilha, uma completa volta na minha vida. Com o curso eu aprendi a teoria toda relacionada com tudo o que é epigenética e os neurosistemas e tudo isso. Então consegui juntar as duas coisas. Juntei um terapeuta que me ajudava fisicamente e fui buscar todos os conhecimentos teóricos ao nosso curso do professor Wallace. E sinceramente o meu terapeuta diz que eu já há 3 meses atrás saí da depressão. O meu marido e os meus filhos entenderam que eu, e tão felizes porque perceberam que eu já saí de uma depressão, e é o que eu tenho que agradecer ao professor Wallace.